Nós somos as guardiãs que se reúnem ao céu noturno de nossa mestra. A guerreira Amazona Signum e sua alma ardente. A espada mística Levantin. Ao combinar a bainha com a espada, sua outra forma se torna visível. Fica quietinha aí e vê se não atrapalha. Me chamo Vita! A Amazona do Martelo de Ferro Grafite! Pessoal, aquela massa negra abaixo de vocês está prestes a se descontrolar. Até o crono chegar, não façam nada de precipitado. Eu acho bom vocês não subestimarem o poder da nossa tecnologia. Nós podemos atirar em qualquer lugar e a qualquer momento. Você quer que eu as cure? Claire Wind, você está pronta? Brisa suave. Abençoe sua cura sobre essas garotas! Eu sou Chamal e esse Anel é minha companheira Claire Wind. E a cura é a nossa especialidade. Ah! Será que dá para parar com essa choradeira? Por que não explodimos tudo e terminamos isso de uma vez?